A gente é grande, vamos, rapaziada! Vocês estão preparados para decidir? Isso aqui é jogo grande. A gente quer jogador grande aqui. A gente quer jogador decisivo. Eu tenho certeza que aqui tem um monte. Fala, nação rubro-negra! Domingo, 1º de agosto, dia de mais um título aqui na Gávea. Os garotos do Ninho levaram a melhor na final da primeira Copa Rio Sub-15 contra o Fluminense. Como o placar fechou em 1-1, a decisão foi nos pênaltis e finalizada com uma belíssima defesa do nosso goleiro Caio Baroni. Confira agora os bastidores dessa partida. Eu tenho certeza que aqui tem um monte. A força de todo mundo aqui vai fazer a diferença. A união de todo mundo vai fazer a diferença. Entre em campo e arrebenta. Hoje é dia de ser um dia especial. Vamos tornar esse dia especial.
Porra, a gente trabalhou pra caralho com esse jogo. Agora é hora do nosso ouro, da nossa recompensa. Mas pra recompensa falta hoje. E hoje tem que botar na ré. Tem que ser campeão aqui, cara, na garra. É isso, Pedro. É isso aí, tem que caber. Foi uma sensação incrível, estava esperando por esse momento já faz tempo. Papai do céu abençoou aí que eu pude entrar bem e fui decisivo e ajudei minha equipe. Meu irmão, vai pensamento positivo, foco na cobrança. Evita meia altura, acelera para a cobrança. A bola batida rápida ele não pega. Só esse detalhezinho, o resto aqui, confio em você pra caralho. Isso aqui vai dar conta, esse aqui vai dar conta. Tenho certeza que a gente sai daqui contigo. Mentalidade positiva sempre aqui. Vamos!
uma vez Flamengo, Flamengo até morrer. Acho que não tem sentimento melhor que esse. É, ainda mais ganhar um título aqui na Gávea, não tem explicação. Então agora é seguir pro resto da temporada e ganhar mais títulos com essa camiseta. Com essa camisa tão grande. Ai, Jesus, eu teria um desgosto profundo se faltasse o Flamengo no mundo. Ele fica, ele é fica, muita inveja pessoa. Nós estamos aqui com o nosso técnico do Sub-15, Léo Xered. Parabéns, Léo, campeões aí da Copa Rio Sub-15. Que campanha, hein? É, foi uma campanha boa, a gente buscava muito esse título, era muito importante para a gente. A gente está com um grupo aí de muitos bons jogadores e o papel principal do Flamengo, né, na base é formar jogador e formar jogador vencedor, que é o que a gente busca aqui. Então, a ideia nossa sempre do começo foi gerar esse ambiente para os meninos, um ambiente de melhora, de evolução, de ambição por ganhar título, que isso é importante. Segundo título do futebol de base, juntando futsal e campo. Como é que você está sentindo com esse feito histórico? Não, na verdade, primeiro a gente está muito feliz pelos meninos, pela evolução da equipe. É uma equipe que ficou muito tempo parada por causa dessa pandemia. Então a gente está retomando o nosso caminho. Então quando você trabalha no Flamengo, você tem que trabalhar formando os jogadores e com o objetivo, obviamente, de formar jogadores campeões. Então a gente está muito feliz pelas conquistas, obviamente. A gente é o fruto de um trabalho, de formação que a gente vem conquistando, vem trabalhando, para que a gente cada vez passe os jogadores melhores preparados para categorias de cima até chegar ao profissional, que é o nosso principal objetivo. Muito feliz aí pela essa molecada, eles trabalharam muito para isso. Vocês, é pra vocês, eu amo vocês. Obrigado por tudo. Obrigado por tudo. Obrigado por mudar pra cá, trocar minha vida, mudar nossa vida. Vou dar muito orgulho pra vocês, eu amo vocês. Vamos, caralho! Deus! Abaixa! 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 Nação, eu vou ficando por aqui muito bem acompanhada dos campeões da Copa Rio Sub-15. Fla TV. É Flamengo! Fala, nação rubro-negra! Confere aí a programação desta terça-feira da Fla TV. Às 15h tem mais uma edição do Flamengo Além do Esporte, dessa vez com bebês que levam nomes de jogadores do Mengão. Às 17h, making off do Media Day do Polo Aquático. Às 20h, Troféu Brasil de Polo Aquático Feminino ao vivo na Fla TV, jogaço entre Flamengo e SESI São Paulo. E para fechar a terça-feira, às 9h30 tem o resumão das atividades do futebol profissional. Fiquem ligados, hein? Fla TV é mais Flamengo para você. Música.